8:05 minutos y 30 segundos de apresentação. Da tribo do Bocinho, Taquaci. Obrigado à tribo da Quaraci, obrigado à diretoria, preparou-nos se Deus quiser. E a gente retorna com o som, que é o pessoal se aproximar da saída. Sempre mais uma vez, minha gente aproveita e agradece a todos aqueles que estão conosco aqui na passarela da Avenida Nossa Senhora do Carmo.